Oi, meu nome é Luana Milk, eu tenho 5 anos e eu vou convidar, sabe quem? A Isa! Posso sentar aqui, senhorita Luana Milk? Sim! Obrigada, muito obrigada. É uma honra estar aqui no seu programa, no Start Art. Estou aqui com a maravilhosa Luana Milk. E hoje ela vai ensinar pra mim e pra você que tá aí assistindo a fazer uma massinha. Vamos começar então? Sim! Para a nossa receita, cadê minha produção? Cadê nossa produção, Luana? Produção! Ó, Farinha, óleo, sal. pra fazer essa receita, normalmente as receitas que eu encontro por aí são sempre receitas muito a olho, pra você ir vendo o ponto da massinha. Porém, eu encontrei uma receita que vai ficar perfeita, a sua massinha vai ficar no ponto. Vamos tentar? Sim. Então, ó, primeiro, 3 colheres de farinha. Muito, né? É. Agora, vamos pegar uma colherzinha de sal. Sal. Não precisa pôr muito sal, só um pouco assim, ó, uma colher rasa. E espalha o sal, pode misturar. Agora a gente vai colocar uma colher de óleo. Pronto. Que é isso? O óleo vai deixar a nossa massinha macia. Então, se por acaso você achar que ela tá com muita farinha, coloca óleo no lugar da água. Agora a gente vai colocar uma colher para cada colher de farinha que a gente colocou. Então agora vai colocar 3 colheres de água, bem cheias. Mais um pouquinho, agora pode mexer. Credo. Ó, tá vendo como com essa receita a massinha sai no ponto perfeitinho já? Tá tudo grudando. Vai amassando assim, ó. Faz uma massagem na massinha. Nossa, é bem bom. Nossa, que boa essa massinha. Eu quero levar pra casa, hein? Ó, vai. Parece um ovo. Você já fez pão? Não. Nunca na minha vida. Precisa de farinha, hein? Isso. Nossa. A farinha ajuda a desgrudar da mão, então se a sua massinha estiver grudando muito na mão, pode colocar mais um pouquinho de farinha. Ó como já tá a minha, tá pronta pra pintar já, porque ela não vai ficar dessa cor, né? Eu tenho algumas cores aqui, a tinta que a gente vai usar é tinta PVA, tinta para artesanato normal, ó. Para conservar por mais tempo a sua massinha, é bom deixar ela ou enrolada num plástico filme ou num potinho com tampa. Quando você abrir, o óleo vai ter soltado um pouquinho, então ela vai estar mais oleosa, mas aí é só amassar de novo que ela volta à forma normal. Mas como ela é feita de alimentos, ela não vai durar por muito tempo, no máximo aí uma semana, né? Fazer para brincar na hora, né? Prontinho, terminamos a nossa massinha. Ai, parece aquelas máscaras de argila. Terminamos o vídeo. Inscreve no nosso canal. Comenta aqui embaixo. E tchau! Tchau!